pessoal, rapaziada do meu canal, salve primas! Mais videozão, sim, bora moleque! Passando aqui para iniciar mais um vídeo pra vocês. No vídeo de hoje chegou o grande dia. Chegou o dia de colocar o motor na minha bicicleta, rapaziada. Não é aquela aí que não pode, né, mano? Aí até porque aquela aí é um pouco mais alto o valor, né? Vamos colocar nessa daqui. Como vocês viram, a gente montou ela completa do zero, todas as peças, zero quilômetro. E compramos o motor de 80 cilindrada, tá? E hoje chegou o dia de colocar. Meu parceiro, o Pequeno Motos, já chegou aqui em casa. E aí, nego? Como é que tá? Certinho? Foi o Pequeno que montou a bike do Kim na época, né, mano? Lembra? Quem tá ligado nas paradas? Mostra ele ali, ó. Quem tá ligado? Foi. E mais ansioso que eu, tá ele. Que ele tava aqui desde cedo, mano. Vamos montar hoje. Vamos montar hoje. Na verdade, ele queria montar amanhã. Mas, enfim. Vai começar a montar aqui hoje. Já colocamos todas as peças ali na mesa. Mostra lá, mano. Mostra aí, Pequeno. Vai falando peça por peça o que é, que não tem mais que eu. Aqui eu sei que é o tanque, tá, rapaziada? O tanque, não tem como pegar. O escape, aqui a coroa, aqui é o produtor da corrente, aqui é o motor, né, completo. Isso aqui é o quê? Bobina da vela. Bobina da vela, tá aqui, ó. Mostra aí, nego. Bobina da vela e tal. Foi abrindo já, né? Vamos abrindo. A bobina da vela. Não sei quanto tempo esse vídeo vai ficar, mas vai ficar meio que um passo a passo como instalar um motor na bicicleta, né, Pequeno? Pequeno vai colocando as peças e vai falando a vocês aí como é que faz. Porque caso vocês queiram comprar e colocar, né, aí é com vocês, eu não me garanto. Mas enfim. As borrachinhas que prende a coroa na janta. As borrachinhas que prende a coroa na janta. Tá vendo aqui, ó? E aí, vela. Aí olha coisa, vela, né? É. Quer botar, quer soltar? Quer soltar aqui essa. Ou não, deixa aí, depois solta. Que é muita coisa, né, mano? Filtro de gasolina. Ó o filtro de gasolina, mano. O da CG é mais ou menos assim, ó. É, né? Tá ligado? Ó o filtro de gasolina bem pequenininho, tá ligado? Deve beber que só a peça, mano. Sabe, isso aqui... Bota lá, vai. Esticador de corrente. O esticador de corrente. Parece aquele negócio de guarda-roupa, mano, que fica passando, tá ligado? Que legal. É bem legal, mano. O bom é que esse motor aqui eu comprei completo, tá? Como foi parceria, eu vou nem falar onde é que foi. Mas enfim. Tá aqui o acelerador, os punhos, tá ligado? O direito e o esquerdo, né? Que aqui vai tirar a parada de acelerar e tal. Vê que massa. E aqui onde liga ela? Tá aqui, essa aqui é partida. Cadê a ignição? Tá aqui, né? A ignição não veio no motor, tá, rapaziada? Eu falei com o Gustavo e o Gustavo comprou. É de que moto? 125, né? É, da 125. Deixa eu abrir aqui, ó. É da 125 a ignição, ó. E o Pequeno vai adaptar, porque não vem pra colocar a ignição, né? É. Aí o Pequeno vai dar o talento aí, ó. Pra... Tá, pô, o bagulho vai ter chave, vai ser. Bem completo, tá ligado? Depois mandar fazer a chave da Hornet pra ela, mano. Mano. Tá ligado? Ideia. Fica da hora. Suave, suave, suave. Aqui é o... Esse aqui ainda vai... A partida. Mas vai... Partida? Parece, né? Aqui é pra desligar, né? É, quando o cara tiver na carreira, tá perto e segura lá. Boa, que viagem. E pra pegar, assim, não vai... como não tem pedal, eu vou ter que sair empurrando vocês. Ou empurrando a bike, né? No tranco. No tranco, né? Falando errado. Mas aqui não tranco. Enfim, isso aqui eu comprei por fora, mano. Paguei 180 pra quem vai perguntar. Foi no site de compra e venda, ó. Comprei zero. Que é o freio pra poder frear embaixo, tá ligado? Então não vai ter pedal, saca? É, pronto, a bike tá aqui, o investimento. Depois eu falo questão de investimento, quanto eu gastei, fechou? Depois eu falo a vocês. É isso, vamos meter marcha, começar a instalar. Eu não sei, o Pequeno vai meter mola ali e vai explicando tudo a vocês como é que faz o passo a passo. Partiu. Chegou o grande momento de colocar o motor aqui. Não, não, não. É aqui em cima. É aqui, ó. Aqui em cima. Ah, é verdade, ó. Você chega de brincadeira. Não, na verdade é ali, pô. Como é porque não viu, né? O pneu? É. Isso aí mesmo. Aqui, ó. Tá vendo tudo? Esse cara parado. Porque puxou a corrente dali pra cá. É aqui, né? O encaixe aqui, Pequeno. Então, é isso mesmo. É, o motor vai ficar em cima. O cara senta em cima do motor. Ó, que massa, mano. Então dá pancada, porque esse quadro, o cara disse que ele pode descascar no lugar de... Ah, então dá pancada não. É, não muito. No lugar de arranhar, descasca a pinta. Eu jurava que precisava colocar óleo dentro do motor, mas não precisa. Porque ele é misturado com a... Gasolina. Entendi. Mas eu que sabia. Eu?
Não. Como é que é? Tu mostrou o quê, nego, isso aí? O pistão ali, ó. É duas molinhas só. Olha lá. Tô vendo. Caraca, que massa. Eu vi pequenininho, mano. Parece um filhote de 160. Um motor filhote de um motor 160. É verdade. Olha lá, mano. Pra não arranhar o quadro e também ficar bem justinho, sem peidar, né, Kim? Vai tirar aqui essa câmera de ar, né? Vai torar um pedaço e tal, pra poder colocar assim, pra poder pegar o motor em cima, tá? Fica a dica aí pra vocês quando for montar. O pequeno acabou de tirar isso aqui, ó. Aí aqui ficou o peão, tá ligado? Pra poder botar a corrente. Não, pô, vou botar compra essa tração nova. Vou botar a de fã. Ah! Pega lá, mano. Esse é o quê? 16, né? 16 dentes. Esse é 18. 18? É. Caraca, olha isso, mano. É, meu. Bem pequenininho, mano. Pra correr, botar o pichão, tem empresta, né? Família, acabou de colocar o motor. Mas só prender aqui, ó. Como eu falei pra vocês, pra não arranhar o quadro, colocou esse negócio de câmera de ar. A borrachinha. Ali tá o carburador. É. Diferente. Se liga. Essa parte da frente aqui, não coube, porque o quadro ele é meio grosso, né? É. Aí veio essa pecinha aqui, ó, pra poder meio que adaptar, pra poder segurar, tá ligado? Ele já pensou nisso, né? É. Quem que deu papo ali, ó. Isso aqui é pra colocar, ó. Quem é desenrolado, né? Aí, não tudo que eu não fiz. Por nada, né? Não é, mano? Dá pra quebrar na cabeça aqui, não, mano. Isso aqui é pra colocar aqui e tal. Como é que ficou? Só prender ali. Eu tava pensando em botar em forca gato, essas coisas já, né? Caramba! O importante é esse motor tá nesse lugar. Ó, o carburador, mano. Como é que fica o pequeno escape que o Henrique perguntou? Como é que fica o escape? Mostra aí. Olha lá, mano, o escapezinho dela. Já prendeu o motor. Caraca, mano, que engraçado, né? Uma bike, uma bicicleta, né? Com um motor desse, mano. Como é que fica o escape, cara? Vamos tirar aqui. Não, não precisa tirar, não. Aquilo é fácil. Vamos ver como é que fica o escape, rapaziada. O escape dele é cromadão, viu? Não precisa nem mudar cromar. Aí como é que fica o escape? Assim, né? Entendi, velho. Olha, menino. Os caras me colocam. Quando vai pra trilha, os carros não tem que ser pra cima. Mas quando tiver com frio, tu acelera e bota a mão aqui. Ah, entendi, entendi a jogada. Tem que começar a brincar. Mas de terminar, os caras sabem começar a brincar, mas parar, tipo, não, vou parar de brincar, não sabe. Tem o nosso punho aqui esquenta, né? Isso, isso. Se quiser viajar, é só botar a mão aqui, ó. Ah, entendi. Tá ligado? Não, ela já vai jogar o ar quente pra cá, ó, vai esquentar o guidão e já esquenta tudo. Não dá, acorda ali, vou botar o vlog. Vai, meu irmão. Mano, vocês não vão colocar assim, cara. Vocês não estão... Tem certeza que ainda vai botar assim? É, eu acho que... Aguarda o próximo take aí, vai. Mas agora. Mostra aí como é que fica. Assim, os problemas pra baixão, mano. Como é que fica, rapaziada? O escape. Eu pensei que, sei lá, ficasse assim, mas não. Aí fica pra baixo mesmo. É bom, né? Porque fica perto do pé. Porque qualquer coisa é só se queimar. Não entendi. Encostar o dedinho assim. É. Se tiver com frio, encosta o dedinho. Já passa aqui entrou pro corpo todo. Não tá aprendendo rápido. Caraca, mano, que ansiedade pra terminar, rapaziada. E tem muita coisa, velho. Tipo, pra mim isso aqui já tem muita coisa aqui, né? Beleza. Mal que falta. Falta o tanque, né? Falta isso aí. Isso aqui ele quer, pequeno? Jurava isso aqui. Tá aqui, ó. Isso aí é a coroa. Ah, sim, pra poder botar a coroa, né? É junto com a coroa que tá aqui, ó. Tem que é o tamanho disso aqui. Isso aqui já vem pra cá, assim, ó. Segura aqui. É muita coisa, tá ligado? Olha isso aqui, eu não vejo a hora ver tudo isso aqui ali, ó, funcionando. Bom, colocou o escape, colocou o motor, colocou o carburador. Agora vem a bobina da vela. Colocou a vela.
Entendi, entendi. E esse aqui é de quê, pequeno? Isso é do estator. Do estator, né? Entendi. Que no caso vem conectado aqui, ó. Né, rapaziada? É meio com passo a passo aí pra você ter mais ou menos uma noção como colocar. Isso aí prende em algum lugar? Prende aqui, ó. Entendi. Mais em cima, pô. Entendi. Aí isso aí sobe e. Deixa mesmo assim, tá ligado? Enrola no escape. Boa. Podem fazer assim, rapaziada. Vai dar super certo. Não vai, tipo, não fica, pegar não vai fogo. Pegar, não ficar muito frio, tá ligado? Isso, pra não ficar muito. Não vai pegar fogo, ficar entendeu? Muita gambiarra. Isso, não precisa ficar tanto da gambiarra. Sim. Mas se fizer por fora, já é melhor, entendeu? Assim pelo outro lado, tá? Isso. Acho que isso aqui já é bem isolado já pra evitar pegar no escape, né? Ó. Isso aqui depois o cara bota um lápis, tá? Aham, sim, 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 sim. Prendeu o fio. É fio que são, né? Eu achei engraçado, mano, porque não pega óleo, velho, no bagulho. Mas lógico, né? Já é nítido que é tipo, bota lá a gasolina, coloca o óleo junto pra poder entrar lá no motor. E isso eu dizer a vocês que eu esqueci de comprar a gasolina com óleo. Mas vai nem pra ligar hoje. Mas o importante aqui, mano, é colocar o motor e deixar aqui. Amanhã, ou até hoje, a gente sai conseguir comprar, a gente liga ela. Ó. Não tem muito erro, né? Bom, parti pra parte da coroa agora. Tirou ali a... Tirou a roda de trás. Se liga. Henrique tá dando um RL aí infinito. Kim, tá sentado em cima da roda. Né, Kim? É, ó. E aqui a parte da coroa, tá, rapaziada? A gente pensou que tinha faltado três desses, mas não, tá certinho aqui, ó. Vem três desses, vem esse aqui embaixo. Aí vem esse daqui. Verificar. E... Entendi. Aí coloca aqui. Volta aqui. Tô curioso pra saber como é que isso aqui pega ali. Como é que tá encaixando a roda? Ah, entendi. Ele fica no meio, tá, né? Do lado do outro. Ah, então abraçando, né? É. Entendi. Era mais fácil juntar. Isso. Vamos lá. Aí coloca os parafusos pra depois vir aqui. Eles estão relembrando aqui. Então... Como é pequeno? Fala meu pequeno. A coroa da tua era maior? Não, é o mesmo tamanho. Não, se o cara quiser comprar uma pra correr mais, eu dá mais toque. Dá mais toque a maior e correr mais uma menor. Se eu quiser correr mais, eu boto a menorzinha, né? Depois que embalar já era, né? Não, não, depois... não era problema, não era pequeno. Pra dar mais toque é uma menor, né? Estão mudando de assunto isso. Não, é pequeno. Pra dar mais final é uma menor. É isso, pô, dar uma final a menor, gente. Já, já deu pra entender, já. E uma maior pra não sair do canto. E se eu puxar isso aqui, acontece isso aqui? Foi isso, mano. Não era o maior problema naquele tempo de vocês, né? Oxi, não. Pra gente achar o ponto. Menino. Tá, bicha. A gente achou que... Assim que a gente montou, a gente achou um ponto que quando ele foi testar, a corrente já caiu, tá vendo? Esse é o que? Foi? Ah, porque tem que testar, né, mano? Que tipo, ó, como é que tá aqui, ó. Pequeno deixou folgado, porque como for puxar a corrente, né, pra cá no caso, aí tem que ver se não se vai ficar folgado e tal. Ele pegou o folgadozinho aqui pra subir ou descer. Eu acho que é uma das partes mais chatas é agora, família. Que os meninos estão aqui, ó. 250 parafusos. Se liga como é que coloca. A coroa fica do lado de cá, aí outra pecinha pega bem aqui, ó, e tem que sair parafusando. Se liga. Acho que é a parte mais chata, né, pequeno? É. E aqui tem que ter um pouco de paciência, né? E aqui tem que apertar pra coroa ficar regulada, senão você acha. Ah, então, tá entendi, entendi, entendi. Não entendi. Pode apertar mais um lado que o outro. É, pra não ficar meio bamba, né? É. Olha lá, mano. Eu não sabia como é que ia fazer, tá ligado? Aí a coroa ficou embaixo, as pecinhas ficam em cima, vai apertando até. E não pode apertar um lado só, tem que ser todo ao mesmo tempo. Entendi o motivo da piada. Pô, ele olhou pra mim e começou a rir. Acabou de colocar aqui a coroa. Olha lá, como é que fica. Mano, e eu, cada vez que passa eu fico mais impressionado com esse negócio. Devagar. Porque não é uma bike, né? Uma bike que tá colocando um motor, foi. Então é bem interessante, ó. Tu é doido. É uma moto, é? Ei, o bagulho tá coxinha. Olha lá, vai puxar a corrente, tá ligado? Daqui. Tá lá. Tem essa pecinha aqui, mas o pequeno e o. Kim falou que não precisa colocar. Não é necessariamente. Pode ser. Pode não ser.
Se você quiser, por esteticamente... Mano, por mim tanto faz, velho. Coloca ou não coloca. Eu prefiro se não, se não precisar, não coloca. Porque realmente parece bagulho com a roupa, né? É. Olha direitinho assim. Fica tipo assim aqui. Mostra aí. Ah, entendi. Ficar passando, tá vendo? Eu acho que evita dela cair também, né? Ou não? Não faz... Não tem nada a ver. Não sei dizer, não. Já está em mais ou menos aí 60% concluído da bicicleta, rapaziada. Se liga aqui, ó. Já passou, acho que desde que começou, uma hora e meia, mais ou menos. E olha como é que já tá, mano. Já colocou a parte do motor, como vocês viram, o escape, essa pecinha aqui. Ó, parte daqui, ó, atualizando vocês. Colocou a corrente. Como a corrente ficou muito folgada, porque não conseguiu, né, tirar uns dentes, porém, continuou folgada. Daí optou em colocar isso aqui mesmo, não tem problema, mano. Achei que não ficou tão, não ficou feio, não. É. Na de Kim, ele tirou, não fez Kim. Não precisou colocar. Só que como a gente tá sem o bagulho certinho pra tirar os dentes, aí optou em colocar isso aqui pra ficar não, porque arrochado, né? Apertado. Pista, né? É, faz sentido. Não, faz todo sentido. Então é isso, mano. Como é que tá? Ficou muito top. Eu acho até engraçado esse projeto, mano. É um negócio muito bem elaborado, tá ligado? Tem a pecinha daqui pra poder colocar a coroa, a corrente vai ali, motor. E sim, pra quem vai perguntar sobre o banco vai chegar ainda, tá? É o que tá faltando, né, pra... colocar também o banco, né? Não tem como andar sem um banco, mas enfim. São exatamente 10h37 da noite, o índio já bocejando aqui. Doido pra comer o pão com queijo que tá lá dentro, só vai comer com laca. E acabou aqui, rapaziada, de passar, passando a embreagem, mano. Se liga, mano, como é que uma bike tem embreagem, mano? Olha isso aqui. Explica aqui, mano, tu que... Você que tá com sono, acorda aí, mas explica pra gente aqui o que é que serve isso aqui. Eu tô vendo que tem um negócio diferente. Porque, vê, eu comprei... Calma, calma, eu comprei essa daqui, ó. Só que isso aqui não presta. Beleza. Podia ser embreagem? Poderia, né? Mas não pode. Sim, explica pra galera aqui. Como a bike não fica neutro... Ela não fica neutro. Pra poder ficar ligada e parada, você aperta aqui... Puxa. Cadê? E solta. Cadê? Aí. Não, não é aqui. É, acho que é mesmo. Você demorou todo dia pra dizer que não pode. Aqui. Entendi. Então, meio que tipo, pra ela ficar em neutro, né? Já que isso. Ela não tem neutro, pra ela ficar parada... Tem ligada. Que fazer isso aqui, ó. E ligada. Né? Eles vão ter que estar desligando, ligando e pá. Então pode fazer isso aqui. Deu pra entender. Aperta aqui e vou coloca pra cá. Isso aqui. E solta. Ah, entendi. É. Passou dá pra andar um tá solto ainda. É, porque tá solto, tá passando ainda. É, deixa normal. Pronto, tá normal agora, pequeno. Pronto. Aí vai passar agora o cabo pra lá, pra colocar lá no motor. Falta pouca coisa agora. Tá ok, pequeno, mais ou menos aí. Tá uns 80% já? Aqui é só. Botar o tanque. É, falta só o tanque. Tem umas coisinhas por aqui, tipo isso aqui, rapaziada, a gente não vai colocar. Aí vai de gosto, né? Ciro aqui, quem explicou que isso aqui fica feio, né, mano? Não presta, né? Isso aqui fica onde? Mostra aí. Ah, entendi. Não, ao contrário, se vai alguma coisa... Enfim, meio que nada a ver, né? Não, é só pra proteger a corrente, mas não precisa, pode deixar assim mesmo, se liga. Eu, sinceramente, não vou colocar, tá ligado? Aí falta a ignição, vamos ver se dá tempo de colocar hoje. Tem essa pecinha aqui que eu não sei pra que serve. Tem essa aqui pra desligar. Desligar. Você não vai enrolar mais não. Pra desligar. E o principal também, que é um dos principais, que é o tanque. Beleza? Vai ficar mais ou menos aqui assim, ó. E aí, Dudinha? Se liga no tanque. O bagulho tem até tanque, velho. Dudinha tá ali, ó, observando a gente aqui. E é isso, mano. Falta pouca coisa. 11 horas da noite. Ainda tamo aqui, hein? Fiquinho ali, ó. Fazendo uns testes, que a corrente acabou caindo e tal, enfim. Beleza, obrigado. Aí vamos tomar café aqui, mano, de 11 da noite, né, mano? Toda vez ela tem que falar alguma coisa. Dudinha já largou, tava ali, ela já não aguentou mais, entrou. Ela que fez o café pra gente aqui, ó. Vamos tomar café, mano, pequeno. Eu. Ó, pequeno, tu quer comer aí ou tu quer comer aqui na mesa? Beleza, deixa aqui, só não deixa esfriar, hein. O meu pão aqui agora, só macho, né?
agora, rapaziada, acabou de terminar aqui de instalar as coisas na bike motorizada, tá? São 12h32, só pra você ter noção do tempo que demora. Parece ser fácil, mas não é, tá? Graças aqui o pequeno, passa, brigadão aí por ter fortalecido. Porque, mano, se fosse pra eu montar tudo isso aqui, rapaziada, já era um tempão de correr, tá ligado? Aqui o tanque, né, tá zerado, tá sem gasolina, sem nada, não tá com gasolina. E óleo dois tempos que coloca, né? A gente já viu a medida, porque a gente vai comprar amanhã pra poder colocar, tá? Infelizmente não vamos ligar ela hoje. A gente colocou aqui a embreagem, né, pequeno? Colocou aqui, ó. Já tá funcionando já, né? Tudo certinho, já pode apertar, né? Aqui o botão de desligar. Aqui o botão de desligar. E o acelerador, se liga, ó. Pesadinho, mano. A pressão da mola. Ah, então, deu uma melhorada agora. Entendi, entendi. Massa, massa. O que mais? Aqui, assim, o negócio do combustível. Não precisou usar aquele negócio, né? Deixou direto mesmo, né, mano? Ó, deixou direitinho aqui, era, ó. Era direto mesmo. O de Kim era direto, né, nego? Era direto, ó. Só consome mais, né, mano? Acho que usa uma coisa, né? Os fios vai prender ainda. Mano, a gente já tá tudo pronto. Porém, os fios vai prender, as coisas vai prender aqui ainda e tal. Até porque, mano, são 12h33 da noite, tá ligado? Mas o importante é que tá tudo certinho aqui. Devo vocês acompanhar o passo a passo, né, pequeno? É difícil, pequeno, pra tu que entende? Um pouquinho, né? É porque tem muita adaptação, eu percebi. Pequeno, eu não gravei pra vocês, vê, eu não gravei, tá ligado? Porém, o pequeno teve que tirar essa roda aqui umas 3 vezes, mano. Teve que inverter isso aqui, ó. Por quê? Porque tava batendo aqui, aí depois começou a bater aqui, aí teve que colocar esse negócio. Enfim, mas de antemão, a bike motorizada está pronta, ok? Todo mundo feliz? Ei, animação, gente! Uma hora 10 eu vou fazer ali. Quem tá tão feliz, mano, no começo, só agora. Pra quem tava empolgado, né? Pra quem tava empolgado, né? Mas, mano, ficou muito louco, se liga, família. Ó o jeito. Ó o escape. O escape. Mano, que louca, velho. Muito louca, muito louca, muito louca. Então, devo você mais ou menos a noção como é que instala, se você quiser instalar. Mas eu não indico quem não tem, assim, experiência em instalar, tá? Leva pra alguém, porque, mano, é difícil. Eu jurava que era só chegar, botar o negocinho, tarana, mas tem que ter uma experiência. Não vamos ligar agora, porque eu não comprei, como falei pra vocês, a gasolina nem o óleo. Mas é isso, eu vou ficando por aqui, vou deixar esse vídeo por aqui, tá? Acompanha o vídeo de amanhã, que possivelmente já vai ser colocando óleo e tal. Vai chegar o banco, tá? Pra chegar amanhã. Já mostrou aqui, vai chegar amanhã, dia tal, tá ligado? Então, o banco vai chegar amanhã. É o que tá faltando pra bike ficar já completa, fechou? Se liga no próximo vídeo, quem é novo se inscreve, que tá saindo um ou dois vídeos por dia aqui no canal. Segue meu Instagram, tá aparecendo na tela, que é só que eu mais, assim, mais posto coisa, tá ligado? Parece o Henrique, ficou aqui até meia-noite e meia. Uma hora da manhã, né? Tô ansioso pra ver Fizão. Ela ligada, viu? Amanhã, viu? Da manhã não passa. Quininho, mais uma vez, obrigado. Então, é isso, rapaziada, vamos lá, né? Vamos liberar o menino. Tá tudo pronto aqui, tipo assim, o mais difícil já montou, fechou? Então é isso, eu vou ficando por aqui, até o vídeo de amanhã. Lucas Motovlog, sempre na boca, tamo junto, foi o Horácio. Falou, valeu, fui!